Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Patrícia Pires, eu sou ortodontista e implantodontista e a gente já tem publicado vários vídeos sobre o bruxismo do sono em crianças, seja pelos fatores de risco, a associação do bruxismo em crianças com distúrbios temporomandibulares, e hoje a gente vai falar sobre o tratamento desse bruxismo do sono em crianças, certo? Então, para isso, uma série de autores fizeram um trabalho de revisão sistemática e a gente vai conversar um pouco sobre esse trabalho. Então, na verdade, a etiologia do bruxismo do sono, a gente já falou nos outros vídeos que ela é multifatorial, como estresse, ansiedade, problemas respiratórios principalmente, e existem muitas modalidades de tratamento para esse tipo de bruxismo, como as modalidades farmacológicas, que são as medicações, as psicológicas e aonde entram nós dentistas, que são os tratamentos odontológicos. Então, dentre o tratamento farmacológico de medicação, como se trata bruxismo do sono em crianças hoje em dia? Usando medicamentos como benzodiazepínicos, anticonvulsivantes, beta-bloqueadores, agentes de dopamina, antidepressivos e relaxantes musculares. Um outro tipo de tratamento são as terapias psicológicas, como as terapias comportamentais, com base na higiene do sono, onde nós temos que tentar fazer a criança dormir mais do que 8 horas de sono por dia, num ambiente completamente escuro, sem barulho, de preferência que a criança não mexa no telefone ou tablet antes de se deitar, para ir já desligando o corpo, para entrar num sono mais profundo de uma maneira mais rápida. Terapias de relaxamento para manejo de estresse durante o dia, psicoterápicos, e a associação até com homeopatias e florais. E dentro da odontologia, que é onde a gente entra, normalmente a gente trata o bruxismo confeccionando placas e protetores bucais. Essas placas podem ser feitas rígidas ou softs, apesar de eu particularmente optar sempre pelas placas rígidas, pois as placas softs elas têm uma tendência clínica de estimular o paciente a apertar mais, por ela parecer um colchãozinho. Nós podemos tratar também com alguns tipos de ajustes oclusais, porque às vezes é um contato prematuro que está causando aquele ranger dos dentes, na tentativa até de tirar esse contato a mais naquele dente em relação aos outros, restauração das superfícies oclusais e até alguns tipos de aparelhos ortodônticos. Então, nesse trabalho, eles pegaram 268 artigos, selecionaram 10 e eles verificaram nessa revisão sistemática que os tratamentos farmacológicos eles têm um resultado melhor, uma vez que o bruxismo é desencadeado pelo sistema nervoso central. Então, ele é um distúrbio psiquiátrico. Então, nesse trabalho, o tratamento farmacológico, ele procurou ser mais eficaz na redução desse bruxismo do sono em crianças. Mas, logicamente, antes da gente sair dopando todas as crianças no mundo, com bruxismo, é muito ideal a gente tentar fazer um tratamento conjugado e paliativo, principalmente com terapias psicológicas e até um tratamento no consultório odontológico com um especialista na área. Então, se você tiver alguma criança ao seu lado, que seja uma criança bruxista e estiver precisando de um tratamento odontológico nesse sentido, você pode contar conosco. Um grande abraço.